Sabe, rapaziada, ó, quando eu falei pra vocês que a gente vai iniciar e terminar o projeto, eu vou cumprir esse desafio aí, que é terminar o projeto em 2022. Bora pro vídeo aí que tem bastante novidade pro projeto. Rapaziada, ó, novo site da Autogiro, inauguração, tá? Essa tabela que tá aparecendo aí, ó, tem todos os kits com um preço especial aí pra inauguração, rapaziada, beleza? Link na descrição do vídeo. Ó, o Cauê tá dando aquele tapinha de leve aqui na carcaça, rapaziada. Olha aqui a carcaça. Você aumentou aqui, ô Cauê? Aumentei pra poder colocar um parafuso. Pra colocar um parafuso pra segurar a carcaça. Rapaziada, o Cauê aumentou aqui a carcaça. Pode ver que no último vídeo não tava desse tamanhozão, certo? E o cabeçote cilindro já tá... já tá praticamente metade do caminho. Quem acompanha nós lá no Instagram, sabe? É que eu falei pra galera, tá tudo no Instagram, é só acompanhar. Postou uma foto, eu acho que eu tinha umas 5 mil mensagens, eu acho, perguntando o cabeçote. É isso aí, rapaziada, pra quem quer ver esse projeto, vai lá no Instagram do Cauê, mostra o Instagram aí, Cauê, ó. Ó, Instagram do Cauê aí, rapaziada, vai lá e segue ele. Olha o cabeçote, rapaziada, ó. Nossa, vai fazer do zero o bagulho. Fazer do zero. Rapaziada, aqui é um cabeçote 150 original. Olha aqui, Cauê soldou tudo ele. Ô Cauê, só aqui foi uns 180 reais de vareta de alumínio, né? Foi o quê? Uns 2 kg de vareta aí? É, na verdade eu não passei ali pro administrativo, né? Mas foi 3 kg. Cada quilo é 80. Eita lasqueira, vai ver, vai segurando, rapaziada. Então, já merece like nesse vídeo. Olha aqui o cilindro, mano. Daqui é. E lembrando que não tem nada feito por fora, nada, é tudo feito aqui dentro da loja. Bloco, nada comprado. Não, não tem nada comprado, rapaziada. Aqui é um cilindro normal, ó. O Cauê pegou um cilindro normal. A gente não mostrou esse passo a passo fazendo, porque o Cauê fez depois do horário. Foi um negócio meio demorado, então não tive tempo de filmar. E na verdade você fez isso quando eu tava viajando. Fiquei 2 dias fora da oficina e o Cauê aproveitou pra fazer isso daqui. Então, rapaziada, aqui é um cilindro original. Tá vendo, ó? O Cauê colocou um copão de alumínio aqui. Um copaço, colocou uma flanjona de alumínio aqui, ainda não tá pronto. Não, falta acabamento, hein? Ó, falta acabamento, isso aqui é o buraco feito pra encamisar, rapaziada. Falta camisa ainda, pra encamisar, mas olha como tá ficando o cilindro. Pode ver que não é um negócio, tipo assim, que fala bonito, bem acabado, porque é tudo caseiro, rapaziada, é tudo feito na mão. Vocês podem ver, ó. Nossa, mas que, olha o tamanho da loca, mano. Ô, olha aqui, sem maldade. Olha, tá vendo sua cabeça inteira, Cauê. Rapaz, e o cabeçote? Vamos falar pra galera? Vamos revelar já? O cabeçote? Doa quem doer? Quem pode mais chorar menos, hein? Ah, quem pode mais chorar menos. Ó, o cabeçote, né, vai tentar fazer um projeto. Isso. 4 válvulas e 2 velas. O quê? 4 válvulas e 2 velas. Rapaz, vocês estão escutando isso, rapaziada? 4 válvulas e 2 velas. Eu tenho um cara aqui hoje na loja e ele é o cara que já andou com 2 velas. Vamos chamar ele aqui, ele acha que projeto? Cadê ele? Como está, viu? Ô, gordinho. Ô, você ali! Chega aí! Chega aí que eu quero fazer um confinamento com você aqui. Chega aí! Ali, ó. Gordinho ali, ó. Você já usou. Primeiro toca aí. Você já usou cabeçote 2 válvulas? Já. Duas velas. Já. 2 velas, certo? Certo. Fala pra galera o que você achou desse resultado. É muito bom. Então a gente vai fazer aqui um cabeçote 2 velas. O que você acha? Você apoia? Eu apoio, pode fazer que vai dar bom. E se eu falar pra você que vai ser o cabeçote com 2 velas e 4 válvulas? O que você vai falar? Vai ficar melhor de bom. Rapaz, será que é um desse que o Biro anda na moto dele? Tô sabendo que é. É mesmo? Tô sabendo que é 4 válvulas na moto do Biro lá. Ah, então se fosse não é, mas se for nós também tá agora. Não, olha lá. E é tudo produção da onde? E... aqui mesmo, tudo então. Feito aqui. E esse cilindrão, o que você acha? Pega aí pra você ver, ó. Então, eu disse que eu sou meio braço gordo, né? Porque eu sou meio braço gordo, né? Nossa senhora! Rapaz, motorzinho vai que vai, filho. Vai sair, esse tá aqui, saindo. Ó, vai dar bom também, viu? Será vai que vai chique. Dar bom? Olha o tamanho, 105 milímetros aí. Vai camisa ainda, vai camisar pra 96 milímetros. Ah, mas o trabalho tá top. Eu top, acho, né? Que essa moto aqui, filho, vai dar o vai pau, virar. Hein? Mas e o cabeçotão aqui, ó. Então tá tudo. Olha aqui. Vixe, o duto tá cheio, ó. Eu enchi tudo. Rapaz, tá tudo enchido. Aqui, tá tudo... tudo maciço, rapaziada. Olha aqui. Dentro, mano, pega o peso do bagulho, doido. Pô, acho que aquela balancinha é tão pesada, acho que nem aquela balancinha aguenta pesar. Qual? Ele falou que vai valer do zero, viu? Tupiu até o duto. Tupiu tudo, filho. Vai ser do zero. Vamos começar do zero. Vai ficar chique, hein? Ó, você tem uma base, ó. Esse aqui é o pistão que a gente tava montando lá na nossa moto, ó.
O pistão 101, mano. Que vai correr com o Carlinhos. A opção que vai correr com o Carlinhos aqui, ó. Daria pra montar ele aqui, hein? Ó, dá pra montar ele, hein? Ó, o 101. Só coloca aí dentro, ó. É só pra derretir, porque depois... E aí, Ney? Larga a caixa do cabeçote. 4 válvulas e 2 velas. Você já viu o cabeçote de 2 velas, né? E 2 velas com 4 válvulas? Rapaz, mas não onde tá isso aí? Tá aqui no Auto Giro? Ah, produzido no Auto Giro, filho. E aí, ó. Pesado desse cara, ai! 15 quilos de cabeçote, o que você acha? 10 quilos de sorda, Cauê. Tá duro mesmo. Ele gastou 3 quilos de vareta de alumínio. Ah, mas vai usinar. Olha os dutos. Caralho, mano. Fechou tudo. 3 quilos e 10 metros de gás. Mas peraí, é duas velas e... Duas velas e 4 válvulas. Dá quanto total? Dá. Quanto que dá a soma de tudo? 18. É isso mesmo, moleque! Acertou, miserável! Cê é louco, cachoeira! Aê, rapaziada, e olha o cilindrão? Big Brock? É o Big Brock da Auto Gires aí. Big Brock. Mas que... Faz uma pré-montagem, só pra galera sentir o drama, como vai ser o negócio, ó. Cabeçote tá um 4 válvulas. Olha lá. Mano. Mas vocês sabem, ó, vocês dois estão tá cientes que com esse motor a gente não corre no Corrida Proibida, né? Por quê? Porque não pode 4 válvulas. Mas aí, esse projeto... Ó, peraí. Ô, filho da peste, sou piloto pra caralho. Ó, oh, peraí, mas esse motor aqui é um motor de alto giro, a gente vai montar pra nós. Mas se for um motor bom bala, dá pra gente colocar um cabeçote de 2 válvulas, fica bom mesmo. Dá pra gente ir lá correr, porque os caras querem ver esse motor no Coisa Proibida. Ó, mas vou falar pra você, vai ter nego que vai intimar esse motor aí. E eu vou falar assim, vai ter nego que vai tirar esse motor com menos cilindrada. Com menos. Com pistão 70, com pistão 80, o nego vai querer correr. Sabe o que é isso? É desmerecendo o motor, tipo assim. Dor de cotovelo? Não, eu não tô gostando aqui. Ah. É, porque quem tem hoje as moral, a capacidade pra fazer um trampo desse aqui? Ah, tem bastante gente, mas são poucos. Mas que mostrou fazendo e fez funcionar? Não, nunca vi. Então, pronto, acabou, não tem. Passo a passo. É isso. E a carcaça aqui, como que tá já, ó? Ó, o bagulho é da NASA, fi, ó. Carcaçona, olha isso. Passa um Ares aí, Cauê. Olha aqui. Isso aí. Então, rapaziada, eu tô trazendo mais um pouco pra vocês do projeto, que a gente não parou. Vai abrir o segundo... Respiro. Abriu outro respiro aqui, né? Você viu um monte de gente comentando lá? Do respiro? Ô, oh, acho que não vai fazer o respiro, mano. Cara, acho que tem que abrir o respiro. Tem que abrir o respiro. Maior, né, tem que abrir o suspiro. Tem que comer o suspiro. Tem que respirar o respiro. Rapaziada, dá uma segurada aí nas emoções. Calma, dá uma segurada na emoção que o negócio é aqui. Vai ser feito agora um furaco. Pra pôr um para sujo aqui, ó. Certo? Lateral, e é isso aí. E estamos aqui, ó. É, rapaziada, então, e aí, Celinho, o que você tá achando do projeto? Fala pra nós aí. O projeto é da NASA mesmo, o projeto da NASA. É de doido. Agora só pra encerrar o vídeo daquele modelo, faz uma pré-montagem com tudo aquilo aqui em cima, só pra galera sentir o drama do bagulho. Olha só, galera, ó. Você já revelou o curso? Já revelou o curso, 72 de curso. 72? 72 de curso por... 72 de curso por 96 de pistão. 522 cilindrada. Tem mais cilindrada que muito Twitter aí, hein? É, mas tem um monte de gente falando que não vai correr. Não vai correr? Outra falando que não vai correr, né? Mas fazer o quê? Tá falando que não vai correr porque não tem coragem de fazer. Rapaziada, então esse vai ser o projeto 522. O que tá acontecendo aí? Tá voando cavaco nas costas? Ô, torneiro, tá judiando da galera aí, torneiro? Então, ó. Essa base aqui vai ficar aqui mesmo, né, Cauê? Vai. Galera, olha assim, aqui. Ela tá maior aqui porque vai ter o parafuso. Isso aí mesmo, rapaziada. Ela tá maior porque vai ir um parafuso aqui, um furaco. Ninguém sabe o dia de amanhã, né, então? Mano, mas olha aqui, ó. Já tá aqui o... Esse daqui já tá pronto, essa parte aqui do É, eu fiz só o alojamento aqui que vai descer o... Isso aí. Então, rapaziada, vai uma vela aqui pro... E vai outra vela aqui normal. O Cauê tampou aqui, mas ele vai refazer de novo... O trampo da vela, então vai ser realmente 2 velas e 4 válvulas. Então vai ser um motor aí bem robusto, rapaziada, vocês estão vendo aqui, ó. Bombado. Vai ser um motor o quê? Bombado. Vai ser um, então vai ser um motor Celim. É, motor bombado. Ó, e falou assim que esse motor vai ser um motor Celim.
Por quê? O motor bombado. A bomba tá do lado errado aqui. Então, rapaziada, isso daqui é só pra vocês sentirem o drama. É, próximo vídeo a gente já vai trazer o cabeçote já com os buracos abertos. É, vai trazer também encamisamento já retífica. Oi, esse motor vai ser por dentro ou por fora? Não, vai ser por fora. Não, mas aqui é motor de corrida, mano. Motor pra ficar buscar pão. Então ele é parte equipe aí, já era. Na verdade, esse motor vai ser do corre, né? Porque aqui, tem certeza que vai querer buscar pão com ele. Imagino, né? Vai buscar. Vai buscar pão. Mortadela. Ó, a aqui do lado. O cara vai querer buscar pão lá na Zona Sul. É, vai buscar pão lá na Zona Sul, buscar pastel. É isso aí mesmo, rapaziada. Então, ó. É isso aí, rapaziada. Não, resumindo. Isso aqui é uma parte de baixo de vareta com a parte de cima de OHC. Ó, eu falei no vídeo lá, deixa eu me corrigir aqui. Deixa eu me corrigir aqui que eu falei que era uma parte de baixo de 9,9, mas não é de 9,9. É de 2000. Eu errei, aí os caras lá. Ah, não, tipo assim, o cara corrigiu uma coisa, mas o cara já xinga, já fala que é burro, que não sei o quê. Não, o bagulho é louco. Tem que ser o perfeito, rapaziada. Tem que ser o melhor do mundo. Eles querem que seja o melhor do mundo, entendeu? Então tá aqui. Não sei se vai ser o melhor do mundo. Não sei se vai correr. Mas que o projeto que vai. Tá saindo. E é isso aí, rapaziada. O que você acha, Celinho? Top ou não? Top, bicho. Então, beleza. O trabalho aqui é excelente. Então é isso aí. Então, rapaziada, até o próximo vídeo e. Tchau, obrigado. Vai.